E voltamos com mais uma gameplay neste canal. E dessa vez eu vou trazer para vocês o início de Baten Kaitos Origins. Baten Kaitos Origins, ele se passa antes do primeiro, obviamente. Aquilo que vocês acabaram de presenciar é uma intro que conta mais ou menos o contexto da guerra que aconteceu antes do primeiro jogo. Eu não tenho ideia do que nos espera nesse jogo aqui. Deu pra ver que as crianças da Terra estavam contra os soldados do céu. Então tem alguma treta rolando nessa intro que não ficou claro. E simbora! Sem perder tempo, Baten Kaitos Origins. Quem não assistiu a série do Baten Kaitos, eu vou estar deixando no card aqui em cima no vídeo pra vocês clicarem. Vamos lá. New Game, qual vai ser meu nome? Mezenga. Pronto. Vamos lá. De novo a abertura? É a mesma coisa que a gente já viu? Eu vou deixar só pra ver se é a mesma coisa. Eu acho que é a mesma abertura, mano. Essa abertura dá pra ver que ela não tá renderizada, né? Na resolução que o jogo foi trazido no HD. O primeiro jogo parece que está. O segundo jogo não está. Ou ela é assim mesmo, né? Com esse estilo artístico bem... como é que eu posso ver? É tipo... quase um stop motion de fotinhas, né? Com um gráfico quase de PlayStation 1, tá ligado? Ah, me parece que a música da abertura também não tá muito alta, tá baixa, né? Espero que seja só durante a intro do jogo, né? Mano, que bizarrice, né? As crianças da Terra jogaram alguma coisa em cima dos humanos ali lutando. Será que essas são as crianças da Terra? Estão muito baixinhas. Acho que são elas. Opa! Sagi, nosso protagonista. Ah, era um pesadelo. Ah, talvez por isso que o estilo artístico tivesse feio. Era um pesadelo, né? O mesmo sonho de novo. Você também, Mezenga? Sim. O que será que isso significa? Que sonho estranho. Bom, não adianta ficar remoendo isso agora. Ainda tem algumas horas antes do amanhecer. Vamos tentar dormir mais um pouco. Então meu protagonista tem um espírito guardião? Soldados, o capitão chamou para uma reunião urgente na sala de estratégia. Levantem. Ok, vamos. Ah lá, mano. Um encontro no meio da noite? Acho que temos que ficar com o que a gente tem, né? Ah lá, que isso? Muito bem. Minhas asas estão funcionando. Pronto, Mezenga. Pronto, porradaria, mano. Caraca, já começa assim, esse jogo não tem... esse jogo não tem papas. Ah, esse jogo também tem os mesmos No Encounter e tudo mais que o Baten Kaitos 1 tem. Os lençóis cheios de... os lençóis sujos da cama são motivo pra não dormir aqui. Ok. Então meu personagem é um recruta, um soldado completamente diferente do Kalas, velho. Tem água aqui dentro. A água tem um gosto terrível. Talvez a gente puder... não tem como botar água aqui, não tem como fazer nada. Ah lá, ele abriu o baú, ele chuta. Magnus Will! Caramba, peraí, vamos ver os Magnus aqui. Nossa, o menu é diferente. Ô louco, subquests... collections, deck menu. Como é que mexe no deck, hein?
Ah lá, tem uma roupa aqui. Pronto. Magnus Will. Vamos ver aqui, ó. Strong Attack, Medium Weak. Caramba, é diferente do primeiro, galera. Beleza, o elemento do Sag é vento, aparentemente. Isso aqui, upa... Caramba, tem MP? Nossa, diferente, cara. Esse jogo é diferente, ô. Esse jogo é bem diferente do primeiro Baten Kaitos. Aqui tem as coisas do dia a dia, necessidades do dia. Uma cópia do serviço de Alphard. Parando pra pensar, eu ainda não li tudo isso. Nem tenho tempo agora. Ok. Tá, nosso personagem tá servindo o Império aqui, né? Aparentemente, Alphard é o Império, né? Ok. Quartel-General dos Serviços Sombrios, Dark Service. O que significa isso? Alguma divisão secreta de soldados? Por que você foi chamado para o conselho de emergência enquanto eu tô aqui de patrulha e de vigia? Eu não gosto. Rápido, sai da minha frente. Não é aqui, não. O que é aquilo ali na cama? Essa cama tá cheia de cogumelo. E deixou o ambiente com eletricidade. Caraca, a gente poderia pegar isso aqui, mas a gente não tem como pegar. O cara tá dormindo. Ele tá apagado. Tem o closet. Não tem nada aqui. Vamos vazar. Ah lá, o boneco anda devagar. Olha isso. Sneak. Caramba, cara. Olha. O quê? Dá pra segurar o control pra voar, mano? Por que que o Baten Kaitos não tem essas mecânicas? Olha isso, cara. O barril tá cheio de maçã podre. Caramba, cara. Não tem como pegar nada por enquanto. Nenhuma Magnus aqui. Eles chamaram um conselho de emergência. Eu vou vir pra cá pra cima. Vamos vir aqui. Ah, não dá. Ele não deixa eu vir pra cá. Tem que subir. Cara, esse jogo tem umas mecânicas que o outro não tem, ó. Stealth e rápido. Olha isso. Se eu ficar parado, eu... Olha só. A sala de estratégia é logo ali. Deixa eu entrar aqui. Quero ver o que tem nas outras. Quero pegar baú. Quero conhecer o quartel-general dos caras aqui. Opa. Leather vest. Vestimentas de couro. Pronto, agora eu tenho dois itens de defesa aqui. Eu vou tentar ser mais cuidadoso nesse Baten Kaitos aqui. Opa, peraí. Um documento intitulado A Tomada de Asa. Uma proposta foi largada aqui. Caramba, Asa é aquele vilarejo lá. O pessoal foi massacrado. Parece que essa missão é importante, hein? Droga, eu espero que seja uma grande missão para servir o Lord Balhaith logo. Você viu quem foi chamado pro conselho? Sim, a maioria deles são vice-capitães e deve ser uma missão grande. Ok. Eu acho que esse jogo se passa algumas centenas de anos antes do primeiro, né? Pelo menos mais de 200, né? Ou, sei lá, né? Não tem nada aqui. Eu vou me lembrar de catar esses cogumelos quando a gente voltar. Eu espero que... Opa! Ei, garoto, o que tá fazendo aqui? Vai lá no encontro. Só porque você tem um espírito não significa que você pode ficar lerdando. Ok. Blá, blá, blá. Por que tá todo mundo me enchendo o saco? Vamos lá. Ah, porque eu tô explorando o jogo, né? Ah, dá pra salvar aqui já, ó. Nossa, até o nome é diferente. É Record Your Progress. Ok. Vamos lá. O símbolo é do Império, né? Mesmo brasão. Capitão do serviço sombrio. Você se atrasou, novato. Rápido, assuma sua posição. Qual que é a minha posição? A cartilha do serviço é uma lista de protocolos do Império, blá blá blá. Não tem tempo pra ler. É aqui, não é? É aqui que é a minha posição, beleza.
Vamos começar o briefing. A missão dessa noite é uma missão de assassinato. O Imperador Ōgan. O quê? O próprio Imperador? Calem a boca! Atenção! Continuando. Quer dizer, descansar no caso, né? Eu certamente compartilho de sua insegurança, mas, como você sabe, os serviços sombrios do Império não respondem ao Imperador. Somos a guarda privada de Lord Balmaid. Eu não sei por que essas ordens seriam surpresa para vocês. Nosso dever é tomar a ação quando nosso Lorde demanda. E nada mais, nada menos. Estamos entendidos? Cacete. Considerem essa missão código S. Todos os soldados estão autorizados a usar para-máquina. Abra o armário. O que é uma para-máquina? Milorde, o que é para-máquina, bicho? O que é isso? Isso não tem no primeiro jogo, nem é citado. Peguem suas para-máquinas e procedam para o ponto de encontro. Eu vou prover mais instruções lá. Eu também vou quebrar o protocolo e vou dar um Magnus em branco para vocês. Usem durante a missão para guardar e transportar essências Magnus do que precisarem. Isso é tudo. Dispensados. Caralho. Agora a gente vai poder usar o nosso Blank Magnus. Caramba, cara. Missão de assassinato? Matar o Imperador? Deixar que o serviço sombrio cuide do serviço do trabalho sujo. Um oficial de alto escalão mandando os próprios homens para matar seu mestre. E não é só qualquer mestre. É o Imperador de quem estamos falando. Não tem como ser pior do que isso. Ó, oh, safada. Então, de novo, Mezenga. Esse pode ser nosso dia de sorte? Eu aposto que você nunca imaginou que o Imperador cairia assim. Mais do que isso, podemos usar o dinheiro para colocar comida na mesa de todo mundo. Não tem como eu passar essa chance. Tá comigo? Tá bom. Vamos lá. Ótimo, estou contando com você. Venha. Mas eu quero explorar. Tem vários elmos e níqueis guardados. Você acabou de... Ei, cara, aqui não. Sai daqui. Como assim? O cara não fala comigo não, babaca. Esse painel tá começando a mostrar que tá ficando velho. Eu não deveria ficar surpreso se começar a sair fumaça daqui. O cara não fala nada comigo, líder. Documento detalhando várias missões. Missão de assassinato de oficiais, bombardeio. Não tem nada limpo aqui. Acho que era de se esperar. Plantas de um prédio muito grande. Esse deve ser o plano para a residência do Imperador. Então eles têm até mesmo uma coisa como essa. Caralho. Tem algo embaixo do blueprint. Obtive Magnus Pack Cupom. Que é isso? Que bagulho é esse? Caralho, tem 600 Magnus aqui, galera. O que eu acabei de catar aqui? Aqui. Dá pra usar numa loja. Dá pra usar pra conseguir Magnus de graça em uma loja. Interessante. Uma bandeira tá pendurada com o símbolo do Império na parede. Hipocrisia, né? Uma bandeira do Império, sendo que eles vão matar o Imperador. Para a máquina e Blank Magnus também, né? Você não pula uma missão de Rank S, hein? Ok.
matar o imperador. Se funcionar, o serviço secreto será a guarda do imperador. Serviço secreto não, né? Dark Service. Qual que seria a tradução de Dark Service? Serviços sombrios? Serviços negros? Todo mundo aqui ganhou 8 Blank Magnus. Aqui tá a sua cota. Ah lá, ganhei 8 Magnus vazios. Você sabe usar? Sei. Muito bem. Vá para o armário e pegue sua paramáquina e proceda para... Ih, pegou fogo! A parada pegou fogo! Alguém pega água! Droga. Agora é sua chance, garoto. Tem água naquele barril. Usa pra apagar o fogo. Que barril? Aqui? Vamos lá, vamos pegar. Vamos usar a Magnus. Uma chama pegou a parada. Usa água. Aê, pronto. Obrigado. Pegue isso por me ajudar. Erva. Drogas. Death menu. Essa erva cura 10% de HP. É o meu único item de cura, aparentemente. Talvez eu tenha um outro ali. Deixa eu sair. Você usou a Magnus da maneira correta, hein? Tem mais do que só guardar a Magnus e liberar, mas você vai aprender. Eu tenho uma última coisa pra te dar. Pegue isso. Livro de viagens. Use para recordar o progresso de suas missões e objetivos. Muito bem, pode ir. Obrigado. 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 Vamos pegar pelo menos uma água aqui. Guardar, né? Vamos voltar. Esse cara fala comigo? Esse merda aqui. Devo colocar fogo ou água no meu Magnus? Porra, vou pegar o que eu quiser. Vou pegar o fogo aqui. Beleza. O cara pode voar, maluco. Você sabe, você pode querer cuidar com o que fala da próxima vez, garoto fantasma. Quê? O serviço tá cheio de homens mais assustadores do que você. E se eles pegarem você falando besteira, você acaba. Agora, tá vendo o que eu te disse? Se quiser ficar vivo, é melhor aprender a ficar low profile. Ah lá, mano, os caras me batendo. Porra, é essa? Ei, cara. Você acha que a gente faz merda, é? E aí, cachorro? Seu cachorrinho. Quando o Lord Balhight te pede uma coisa, você fica quieto e faz. Sim, nós não queremos nenhum nariz empinado aqui no meio da nossa no meio da gente aqui. Talvez possamos bater em você em combate. Os caras vão querer me educar na base da porrada? Tá bom. Medium. Strong. Uai. É diferente. Que isso? Nossa, mano, não entendi nada desse combate aqui, tá diferente. Punk Knife. Caraca, é antes? Beleza, eu posso usar isso aqui. Usa um Weak Attack. Ah, tem uma barrinha lá em cima. É Action. Lá em cima tem uma barrinha chamada Action. Mata aquele cara ali. Beleza, usei três. Só precisava usar uma. Caraca, o combate é diferente dos outros jogos. Do primeiro jogo, no caso. Beleza, vamos ver. Leather Vest. Ok. Eu uso meus itens antes do combate rolar. Eu não sabia.
Vamos curar aqui. A Leather Vest fica bufando meu personagem, pelo que eu entendi. Interessante. Então eu tenho três ali. Três porradas vão ser... Nossa, confuso esse combate, galera. Confuso. Ok, tem até uma pontuação diferente do primeiro jogo. Ah, é isso que você tem? Eu esperava mais de um Spiriter. Ah, talvez esse seu espírito tenha ido dar uma soneca, né? Tá dormindo o espírito dele. Sério? Agora podemos ver. Não é como se nós não pudéssemos. Não é como se pudéssemos ver. Como a gente vai saber se ele é real? Do que estão me chamando de mentiroso? Vamos acabar com eles. O que tá acontecendo aqui? Para suas posições agora. Caramba, mano, brigamos. Chegou o oficial. Sim, senhor. Sagi, é você? Você tem culhão, hein, garoto? Brigando assim que se juntou a nós. Agora, calma, não precisa ficar na defensiva. Nós temos esperanças em você, Spiriter. Afinal de contas, as lendas dizem que gente como você tem um espírito guardião no coração e que vocês podem mudar a balança do destino do mundo. De qualquer maneira, é melhor você correr e se preparar. O para-máquina está para aquele caminho, vá. Caralho. Caralho, borracha. Primeira batalha, eu não entendi quase nada do combate, mas beleza. Vamos pegar esse cogumelo aqui. Pra saber o que, que ele faz. Deixa eu ver aqui. Eles brilham e crescem... Ah, tá bom. Só tá falando que eles crescem. Faça seu nome e ganhe uma promoção. Eu não quero um recruta como você me enchendo o saco. Os caras não gostam de mim, né? Falha não será tolerada nessa missão. Entre na residência. É melhor você decorar o mapa da residência do Imperador. Eita porra, tô fudido. Acho que eu vou pros armários. Não tem missão sem para-máquina. Ok. O que é um para-máquina? Veremos. Acho que não é pra cá. É pro outro lado, né? É, não é pra cá não. Vamos pra cá. O boneco voa, cara. A velocidade que ele anda. Ah, tem as frutas podres aqui, não tem? Vamos pegar. Será que dá pra usar no combate essa fruta podre? Para máquinas devem estar pra cá. Vamos lá. Ah, são máquinas de verdade? Robôs. O Império usava... robôs humanoides pra lutar. Interessante. Não fala nada. Saia da frente. Vá para o alvo assim que sua para-máquina estiver pronta. Não tente se atrasar dessa vez. Irmão, eu tô jogando RPG. Então, o que você acha da minha para-máquina? Que grande parceira, esse é meu ticket pra fama e fortuna. Nada aqui. Esse é um buquê que morreu completamente. Buquê de flores. Todas essas paramáquinas. Com todas essas paramáquinas na cidade, a missão não será. A missão será possível. Peraí. Com todas essas paramáquinas na cidade, nenhuma missão é impossível. Nem mesmo o assassinato do Imperador. Meu irmão. A minha é essa daqui? Um automaton como... diferente. Como qualquer outro. Foi guardado nesse armário. Diferente dos outros, no caso. Muito bem, Mezenga. Hora de se preparar também. Esse é o nosso automaton. Ele é diferente dos outros, dá pra ver.
Ok. Você parece mais articulado do que... Olha isso, cara. Kiko, tu tá travado. Você parece um pouquinho enferrujado, Guilo. Enferrujado? Você sabe qual é a sensação? Você sabe que essa sensação não existe, né? Já é a hora da ação? Sim, mas... Tente manter um pouco low profile. Para máquinas não podem falar, se lembra? Uai. Aí está você. Eu gosto assim. Caraca, não é... Bom, vamos lá. Nossa primeira missão de campo. Está pronto, Mezenga? Tô. Que bom ouvir isso. Eu sei que já passamos por isso, mas você e eu precisamos estar como um só. Quanto mais a gente se der bem, melhor o Magnus vai funcionar durante o combate. Então, por exemplo, se as coisas estão indo bem para nós, podemos ter uma boa sequência de Magnus para fazer um chain attack. Ou se a gente estiver apanhando, a gente vai ter uma chance de pegar Magnus de recuperação. É claro, a gente não pode pegar nada a não ser que a gente coloque no deck. De qualquer maneira, o ponto é, as escolhas que você faz determinam o quão bem trabalhamos juntos. Ok. Tô contando com você, Mezenga. Deixa comigo. É assim que eu gosto, vambora. Caramba, quem é esse... Tá, a minha paramáquina, ou o meu paramáquina... Uai. Uai, é um personagem de... Ele é um personagem da party? Parece um personagem da party, o personagem que eu tô... Ah, deixa eu diminuir um pouco o volume. Pra não ficar muito alto, né? O meu personagem parece que ele é um... bonequinho da party, né? Eu vou pra qual lado? Eu vou pra cima, né? Vamos lá. Oh! Eles ficam com o bracinho pra cima como se tivesse... Opa! O cara me rendeu aqui. Ei, você aí! Você se juntou a gente há pouco tempo, não é? Pera, esse é o seu para-máquina? Isso é muito antigo, garoto. Código S significa Special Ops. Não screw around. Código S significa Forças Especiais. Não estrague tudo. Sai daqui, perdedor. Essa luta deve ser muito pra você sozinho. Se considerar que as armas mordem mais do que a língua deles. Eu vou agir por mim mesmo por enquanto. Só se preocupe com você. Caralho, briga de novo? Ok, obrigado, Guilo. Maluco, a gente vai cair na porrada de novo? Vamos lá. Bate, bate. Caraca, o bicho fica dançando, meu para-máquina. Beleza. Morre logo, cara. Aí, morreu. Falta matar o para-máquina dos outros ali. Porrada. Ah, eu acho que tem combo. É melhor usar o ataque fraco e depois o ataque forte. É, tem combo, galera. Caramba, bicho. O robô matou. Esse é um robô ou é uma mulher, essa porra? A aparência física parece feminina. Eu não fiz nada, quase nada. O robô matou o outro ali. O que é esse para-máquina? Eu pensei que fosse um modelo velho. Esquece, vamos só ir. Otário. Vai brigar comigo? Chega, sai daqui. Quebrei teu robô, otário. Quem disse que os fracos gritavam alto tinha razão. Chega, Guilo. O Guilo não tem pena, esse para-máquina nosso. Que isso, velho. Ele deu uma surra nos caras e ainda humilhou eles. Eu gosto assim.
Vamos lá. Ei, cara novo. Hora perfeita, vem aqui. Porra, mais um cara enchendo o saco, velho. O que você quer? Muito bem, esse é meu garoto. Eu tenho um mau pressentimento. Tá vendo? Tem muitos homens aqui preparando tochas com seus magnos. Agora todas as tochas apagaram. Ah, mano. Então, o capitão veio aqui e me mandou acender todas. O problema é que todos os meus magnos estão com água. Então isso diz que você tem que acender. O quê? Eu vou ter que acender por quê? Ah, cara. Esse tipo de trabalho é sempre pro novato. Olha, eu vou te dar algo bom em retorno, ok? O que você acha, Mezenga? Bora. Aí sim, hein? Que cara decente. Se encontrar uma tocha, use o fogo. Tem 4 tochas no total. Reporte de volta depois de acender todas. Você pode pegar o fogo de qualquer luz aqui. Ok. Vamos acender essa tocha aqui. Não, o livro não, porra. Tá. Vai acabar a flame, não vai? Caralho, eu vou ter que começar a acender essas porra toda aqui. Vamos ver se tem coisa pra fazer aqui. Aumentar a velocidade, que aqui ninguém é trouxa. Não tem... vou ter que achar luz aqui pra poder fazer essa merda. Tem uma tocha apagada aqui. Onde que eu vou achar luz pra acender essa tocha? Aqui. Aqui. Pronto, acendi. Dá pra acender mais uma? Pronto, faltava 3. Ok. Faltava 3, temos 3. Vamos lá. 2. Agora falta aqui. Beleza, e falta mais uma aqui. Ok, essa é a última. Vamos lá falar com o cara. Simbora. Capitão! Ô, capitão, consegui. Eu terminei de acender todas. Ótimo. Foi mais rápido do que eu esperava. Bom, então, aqui está sua recompensa. Magnus Pack Cupom. O que é isso? Não me diga que nunca ouviu falar de um cupom antes. Cara, em que pedra você vive? Se você levar isso para uma loja, eles trocam por vários magnus. Você consegue 10 e... E às vezes vem magnus raríssimas. Você pode misturá-las também. Mas deixa pra lá. Tudo bem pra você ficar um pouco aqui? Ah, não. Tem que fazer a missão, porra. O capitão me assusta. De quem é a culpa que eu tô atrasado agora, hein? O capitão é um cara durão. Se não quiser se machucar, é melhor se cuidar lá fora. Cuidado, garoto. Eu vou pegar o fogo pra mim. Foda-se. Vamos lá. Ok. Temos que nos preparar. Vamos para a residência do imperador. Simbora. Ótimo. Mezenga, Guilo, vamos. Caramba, esse jogo tá diferente do outro Baten Kaitos. Bem diferente. Começando com a missão de assassinato, bicho. Tá todo mundo aqui? Muito bem, vamos para a rota de entrada. Valara. Sim, senhor. Você e eu vamos lançar um ataque falso no portão da frente. Enquanto isso, Sagi, você vai pegar o resto dos homens e se infiltrar pela retaguarda. Eu vou deixar o timing pra você. Todo mundo está sob comando do Sagi. Vamos ver o que nosso Spiriter pode fazer. Nós antecipamos uma guarda pesada na residência do alvo. Despachar os guardas, se necessário. Recuar das premissas assim que o assassinato for confirmado. Eu vou esperar um relatório inteiro amanhã de manhã no quartel-general. Caramba. Caramba. Alguma pergunta?
Tem certeza que é uma boa ideia confiar a força principal a esse novato? E se ele estragar tudo? O que você acha, Spiriter? Você dá conta? Valara, cuidado com seu tom de voz. Ele vai bem. Eu posso dizer que essa operação não seria possível... Não será possível se você ficar sendo insubordinada. Ok, é sempre a mulher, né, falando muito. Você parece maldoso comigo. Bom, se não ficar no meu caminho, tudo vai ficar bem. É melhor você não errar, garoto fantasma. Essa não é uma viagenzinha de campo. Eu disse chega, Valara. Mais alguma pergunta? Vamos. Caramba, quem ela tá chamando de garoto fantasma? Ela pode pelo menos mostrar respeito pra você, Mezenga. O que ela sabe? Sim, ela não tem ideia do que você é capaz. Ô, louco. Não é só a garota. Olha pros seus homens. Não tem exatamente amor no rosto deles. Esse cara deve me odiar, né? Eu sou um recruta comandando soldados. Ok. Eu suponho que não, mas ei, que diferença faz? Eu vou cuidar de você. Quer dizer, eu tenho você e Mezenga do meu lado. Podemos cuidar de tudo. Se Mezenga for minimamente poderoso como as lendas dizem, podemos nos cuidar. Podemos cuidar de quase qualquer coisa, né? Você sabe que eu não gosto disso. Ok, e aí? Mesmo se eles não confiarem em você, eles vão te ouvir. Que tal falar rapidinho com eles? Para de conversinha. Nos dê o sinal. Ok. Quem deixou você ficar como chefe? A gente só tá aqui porque o capitão ordenou. Ok. Babaquice. Intrusos! Mandem reforços para o portão da frente. Os caras sabotaram ali. Parece a nossa deixa. Siga-me. Vambora. Porrada! Ok, ataque leve, ataque pesado. Vamos ver. Ok, depois eu vou usar defesa. Ok, vento. Vou usar vento e... Nossa, cara, o maluco é muito forte ali, o robô. Vamos lá, ação. Não dá pra usar especial aqui, não? Queria muito usar o especialzinho. Mas não tem como, não. Agora dá, tem que combar 3 vezes pra usar. Pronto, morreu. Ok. O combate nesse jogo tem uma música bem mais legal do que o primeiro. Upamos de nível. Ah, aqui a gente upa de nível matando bicho, não é com a oração. Igual no primeiro jogo. O cara já entrou, tem um baú ali pra pegar, maluco. Tem um cara cozinhando ali, ó. Parece que ele tá muito focado pra perceber a gente, Mezenga. Deveríamos andar devagar. Elemento de stealth. O jogo tem elementos de stealth, velho. Tá vendo? Vai dar certo. Vamos nos lembrar de andar devagar pra evitar a atenção dos inimigos. Ou de alguém que tá dormindo. Vamos vir cá pra fora, porque tem item aqui, porra. O jogo acha que me engana.
Toxic Dumpling. Que é isso? É lixo? É lixo isso, né? Dumpling é lixo, não é? Causa envenenamento. É, causa envenenamento isso aqui. Devagar, devagar. O que tem pra pegar aqui na cozinha, hein? Olha lá, carne. Carne digna de um imperador. Caramba, pegamos carne aqui. Dá pra pegar mais coisa aqui? Tem vários temperos aqui. Vou vazar, tchau. Adios. Ninguém vai me ver entrar na cozinha. Ok, essa carne é um item? Essa carne é provavelmente um item de quest. É. A carne favorita do imperador. Olgan sempre diz que essas refeições são melhores. Ah. E o imperador tinha razão. Ela também aumenta um pouco a defesa física. Ah, olha que interessante. Isso aqui eu não sabia. Ficar com a maçã podre no inventário aumenta o efeito de veneno. Ficar com a carne aumenta a defesa física. Caramba, eu não sabia, doido. Stagnant water. Vamos pegar. Talvez a gente vá gastar a água em alguma coisa. Ah, o cara me viu. Vou ter que brigar com ele. Ah, tem um robô aqui, ó. Leve, forte, forte. Vai lá. Os inimigos caem no chão. Isso é interessante. Caramba, olha o dano que o... Morreu? Não, não morreu ainda não. Cura. Vamos usar uma low potion. Beleza, curou. Vamos dar uma facada no inimigo aqui. Ah lá, dá pra defender, galera. Do jeito que eu pensei. Os itens de defesa desse... Caraca, mulher. O robô travesti matou o cara ali. Vamos usar uma defesa aqui. Foi do jeito que eu imaginei isso. O Leather Vest agora protege de 5 ataques. Interessante, gostei. Gostei da mecânica aqui. Ah lá, protegeu. Vamos ver como é que a gente vai lutar com isso aqui. Não, veneno não pega em máquina. Ótimo. Esse jogo tem mais elementos de RPG do que o primeiro Batem Kaitos. Veneno não pegar em máquina é uma coisa muito básica de um jogo de RPG. Morreu? Matamos a máquina. No primeiro Batem Kaitos, veneno pegava em máquina, se eu não me engano. Mas nesse não pega. Interessante. O que tem aqui? Eita! Dá pra pegar os caras de surpresa pelas costas? Rugrats. O que significa Rugrats? Esse é o mecânico. Seu idiota. Você não ouviu? Precisamos de manutenção. Você foi o que disse que esse cara começava... Tava fazendo besteira aqui e começou a gritar com ele. Agora o que a gente faz? Porra, eles mataram o Malu? Hã? Intrusos! Vamos ver. Vamos começar usando defesa. E um ataque fraco. Depois vamos usar um ataque mais ou menos. Só dá pra ir do 2 pro 3. Não dá pra combar de um ataque forte pro fraco. Só do fraco pro forte. E não dá pra usar 2-2. Só dá pra usar
os outros ataques. Vamos tacar veneno no cara ali. Não, usei poção em mim. Caramba, dano em área, não acredito. Tem dano em área aqui? Beleza, a Punk Knife aumenta o nosso dano, gostei. Cara, esse jogo tem mecânicas muito mais legais. Esse jogo é mais legal. Os combates são mais interessantes. Consegui outra Punk Knife. Ganhei uma chave da residência. Vamos vir aqui rapidão. Deixa eu ler aqui a carta aqui da Punk Knife. Aumenta o ataque em 10%. Ok. Uma coisa... Eu só tenho uma... Duas... Três cartas... Não, peraí. Eu tenho três cartas de nível baixo. Eu tenho uma... Duas... Três... Quatro cartas de nível alto. Depois eu vou mexer no meu deck pra poder ter cartas de nível baixo pra bater. Vou pegar o loot aqui. Ah lá, uma Flash Dagger. Maluco! Pelo menos o comecinho desse jogo tá legal, né? Ela dá dano de raio? Ela cega o inimigo. Quando você saca ela, ela libera um flash que seca. Cega o inimigo. Seca não, cega. Agora essa pele radiante pode ser sua? Ou está descrito no cosmético? Talvez devíamos pegar um pouco para a mamãe. Caraca, o boneco tem mãe. Parece que ele tá desmaiado depois de tomar uma surra do soldado. Água vai acordar ele. Ah, água estagnante. Acorda aí, doido. Obrigado. Aqueles soldados não brincam por aí. Ei, eu vim até aqui pra checar aquela parede ali com o brasão. E eles me bateram. Você é um intruso, não é? Eu ouvi um dos soldados dizer algo quando eu entrei. Deixe-me saber se eu puder te ajudar. Eu te devo uma. E eu amo uma chance de me vingar daqueles caras. Ok. Os soldados me fizeram ficar com raiva. E vou mostrar pra eles da próxima vez. Eu tô tão puto agora. Você me ajudou, então eu vou te retornar o favor. Como? Ok, se eu achar alguma coisa, eu venho aqui falar com ele. Será que tem alguma fruta pra pegar aqui? Tem uma fruta aqui, ó. Fruta digna de um imperador, vamos pegar. Será que ela dá um bônus diferente aqui? Parece que ela aumenta a vida, ó. Defesa e vida estão aumentadas por causa dessas frutas aqui, ó. Uma fruta luxuosa, exótica. Não apareceu absolutamente nada. Talvez ela aumente a vida máxima. O cara tá dormindo aqui. Ele dormiu. Ok. Vamos descer. Dá pra pegar esse cara pelas costas aqui? Será que o combate é diferente se iniciar pelas costas? A gente ataca antes. A adaga pra cegar os outros. Ok. Não funcionou do jeito que eu esperava. Ok. Caramba, o robô é um travesti, cara. Ah, ela bufa o nosso ataque. Gostei da adaga. Vou ter que usar um especialzão aqui. Toma, só pra ver. Só pra você ser humilhado, trouxa. Eu vou usar... Nossa senhora, robô! Caramba, o robô não deixa eu fazer nada, porque ele mata tudo antes. Ok. O que tem aqui? Usei a chave da residência. Olha os caras ali dormindo. Eu acho que não preciso lutar, né? Tem uma fruta ali, tem vinho do lado dele. Eles estão dormindo. Vamos tentar não acordá-los. Mas por que que a gente acordaria eles? O que que tem aqui pra fazer?
chá e leite. Ah lá, tem entulhos aqui. Chunks of rubber. Ok, pra que será que serve esse chunks of rubber? Aqui tem o quê? É vinho? Eu vou vazar. Essa é outra fruta igual? Deixa eu ver. É a mesma fruta? Não. Tchau. esse entulho vai dar no quê? Eu acho que se eu entregar pro engenheiro, ele faz alguma coisa pra mim, não faz? Aqui em cima não dá pra passar. Não dá pra passar porque tem, aquele cara ali tem que desativar isso aqui. Maluco, ele tá dormindo. Se eu puder acordar ele com mais água. Ah, mais água, beleza. O cara dormiu, bicho. Você tem que pegar água pra acordar o gato, jogar água na cara dele. Isso é falta de educação. Jogar água nos outros. Vamos lá. Joga água nele. Acorda aí, porra. Preciso da sua ajuda, cara. Wake up, man. Tá frio. Você mencionou aquele brasão ali que tá bloqueando o caminho. O que eu faço pra abrir? Na verdade, talvez tenha um jeito. Você vai precisar desligar pra fazer manutenção. Me traga um entulho que eu vou lá e desligo. Eu já tenho entulho aqui. Chunk of rubber. Toma aí. Pega aí. Ah, você tem um, como prometido. Eu vou desligar a parede pra você passar. Não, vai ser rapidinho. Se prepare. Ok. Eu tenho que me preparar como? Melhorando meu deck? Até agora a gente não tem nenhum companion. Só tem um robô. O robô eu acho que ele não conta como companion. E aí, maluco? Tô preparado. Vai fazer o quê? Na hora perfeita. Eu acabei de terminar. Dê uma olhada. E aí, doido? Eu acabei de desligar o laser com o entulho. Ah, ok. Assim que ele derreter, a parede vai fechar de novo. Bom, vejo você por aí. Obrigado por me ajudar a dar a volta por cima e bater naqueles soldados. Ok, doido. Ok, ok, ok. Vem pra cá. Eu quero pegar isso aqui. Nossa, especial. Caramba. Deixa eu ver aqui. É raio. Legal. Só que é nível 4, então eu vou ter que usar o combo certinho pra poder ter esse raio aqui. Dá pra salvar aqui? Dá pra salvar aqui. Quartel general do serviço secreto. Que tem aqui? Aqui não é o caminho para a câmara. Precisamos passar pela porta da frente. Vamos lá, porradaria então. Vamos lá. 0, 1, 2. Pronto, pombei. Ufa. Defesa. Caraca, velho. Eu não vou usar a adaga aqui. Vou só me bufar com defesa. Pronto. Agora eu vou bater. Bate. Eu devia ter usado a adaga ali, mas... Olha o dano que a gente deu, cara. Atordoou o inimigo. Ele tá atordoado. Morreu. Ah, não morreu ainda não, trouxa. Vai morrer agora. Vai morrer agora. Ah, morreu pro robô ali. Ok. Entendemos mais ou menos como funciona o combo. É só usar tudo que tem zero antes de tudo que o combo fica maior. Eita, lá vem mais um cara. Vamos lá. Porrada.
Oh, eita! 2, 3. O jogo encheu de carta. Tá, vamos lá. 1, 2, pronto. O tempo de ação nesse Batten Kaitos é muito mais rápido do que no Batten Kaitos do primeiro jogo, né? Deixa eu ver. Poção. Como que eu ataco outro inimigo aqui? Vamos matar o cara na porrada aqui sem pena. Toma, mata logo. Pronto, 4. Boa, matou o robô? Não matou. 0, 3. Ah, acho que morreu. Caramba, robô. Usa erva. Morreu, acabou. Toma. A adaga bufa lá em cima, ela tem um número de ataques. Igual a Leather Vest, que tem um número de ataques que tu vai receber. Muito parecido. Gostei dessa mecânica, achei bem legal. Upamos de nível, simbora. Seja lá o que vier. Custe o que custar. Faremos a missão? É isso. Gilo, Mezenga, estão prontos? Sim. Saki, espere, eu ouvi uma voz. Bom dia, Vossa Majestade Imperial. Me desculpe se eu demorei a visitá-lo. O quê? Você, é claro, essa comoção lá é coisa sua. Eu poderia ter... Eu deveria saber que uma cobra como você é ambiciosa em algum dia me trairia. Eu temo que... Eu não estou entendendo, Majestade. Que ambições são essas que o senhor está se referindo? E traição? É claro que o senhor de todas as nações não precisa fazer conclusões tão precipitadas. Além do mais, eu não tenho nada a ver com essa comoção lá fora, ou eu diria. Eu não consigo ouvi-los. Vamos arrombar. Boa ideia, Mezenga. Não dá pra ficar aqui, não. Vamos arrombar. Assim que entrarmos na sala, o Paramáquina e eu vamos derrubar o Imperador. O resto nos ajuda. Lá vamos. Ok. Quem é esse maluco? Ah, o garoto com espírito. Você chegou mais cedo do que eu esperava. Imperador Olga, se me permite... eu vou levar essa lista do... Dos afterlings do Malpécio. Hã? Quem é esse cara, velho? E por que que ele anda de maneira gay? Deixa ele ir, nosso alvo é o Imperador. Vem aquilo. É isso? O que é isso, Saki? Acabe com ele! Ele já está morto. Aquele cara matou ele! O quê? Maluco! Parados aí! Traidores! Que ato injustificável! Vocês... Do serviço sombrio, estão para além de conserto. Sagi, eu sentencio você e seus homens à morte pelo assassinato do Imperador. Mas, capitão, você nos deu a ordem. Você disse que a missão era para o Lorde Balhaet. Sim, nós não somos responsáveis. Alguém aqui matou o Imperador antes. Ele já estava morto. Silêncio, então. Caralho, matou o robôzinho, maluco. Eles não podem escapar. Abram fogo, aniquilem eles. Nossa,
O nosso robô travesti tá salvando a gente. Isso é ruim. Vamos ser mortos se não fizermos nada. Vamos correr. Eu sei. Guilo, aguenta aí. Corre, geral. Não dá pra ficar aqui dentro, não. Cadê o robô? O travesti chegou. Corre, corre. Vamos vazar. Vamos rápido. Zoom, utilizando a... Já acabou. Nossa, eu cansei. Eu fiquei cansado. O cara me alcançou na corrida. Maluco, eu não sabia que isso acontecia, não. Vamos lá. Não dá pra usar isso aqui? 0, 2, 3... Olha só, cara. Meu boneco tava cansadão. Vamos tacar veneno no cara ali. Pô, o maluco derrubou. Toxic Dumpling. Vai morrer pro veneno. Vamos dar um dano aqui no inimigo aqui. Flash Dagger, vai dar muito mais dano. Toma. Nossa senhora, toma dano. Self Repair. Vamos lá. 2, 3, morreu. Acabou. Será que eu vou continuar atordoado porque eu cansei? Meu boneco cansou de voar? Ah, eu tô cansado ainda, corri. Caraca! Que isso, velho? Que bicho é esse, velho? Matou o cara! Maluco! O que é isso? Não fique encarando, ele tá vindo, sabe? Maluco, o bicho parece um sapo com um gigante. Bicho feio do caralho. Chefão, doido. Mano, esse jogo é muito mais legal que o primeiro. Vamos lá. Defesa pra não morrer. Pronto, defende aqui. Ah, o bicho se defendeu. Olha que safado. 0, 1, 2. Vamos lá. Usei a adaga pra bufar. Ah, não. Ela substitui a armadura. Não gostei. Não gostei da adaga substituir a armadura. Nossa, olha o socão, cara. A gente tá down. Vamos lá. Toma, vai tomar um combo na cara. Toma, Ascension, nojento. Nossa, 16. Nossa, 16. Poção pra curar. Pronto. Tamo vivo. Eu vou usar aqui o negócio de armadura agora. Vamos usar um combaço aqui. Caralho, me derrubou no chão, velho. Eles têm mecânicas diferentonas aqui, galera. Toma. Ó, vamos usar a planta aqui. Caralho, derrubou de novo, bicho. Bicho ignorante, cara. Eu vou deixar ele acabar com a minha armadura antes de eu fazer qualquer coisa aqui. Vamos bater. Nossa, bateu no robô travesti. Ah...
Agora a gente vai bater. Agora que ele bateu no outro personagem, a gente vai bater nele. Vai tomar. Caraca, o robô caiu no chão, o coleguinha ali. Ele tá morrendo. Nossa senhora. Vamos lá. Se cura. O bicho vai morrer. Vamos ver. Flash Dagger. Vamos tacar veneno nele. Nossa senhora. Toxi. Deu miss. Droga. Vamos usar a erva aqui. Cura 10%. Ah, curou pouquíssimo. 1, 2, 3. Vamos curar aqui. Caramba, doido. Vamos usar isso aqui pra gente poder ter combo no próximo turno. Acho que agora vai. 2, 3, 4. Morreu. Acho que agora esse chefão morre, galera. Morreu. Nossa. É scriptado. É scriptado essa merda. Ele é muito forte. Nada parece feri-lo. Ei, parece que é o fim da linha, garoto fantasma. Você. Você prefere morrer pelas minhas mãos ou apodrecer na barriga do monstro? A escolha é sua. Droga, agora não. Não posso abandonar a mamãe e todo mundo em casa. Gilo! Caraca! Que isso, maluco? Ah, já chega, Gilo, pare! Ah, pare, Gilo! Matou o monstro, roubou o travesti. Ah! Que porra é essa? Beleza! Gilo ganhou nível. Flame Sword, caramba! Nossa, cinemáticas! No primeiro jogo não tem cinemáticas! Ah, meu olho tá branco, tô... Eu tô cego! Certo? Vocês estão bem? Ei, tá tudo bem? Ah, tem alguém chamando a gente? Tem alguém me chamando aqui? Que lugar é esse, doido? Onde é que eu tô? O que é que deu em você? Se recompõe. Aonde eu tô? O que aconteceu comigo? Parece que você tá bem. A gente tava preocupado. Do nada você desmaiou? Que? Aonde eu tô? Eu não acredito que nos vimos antes. Ouviu isso? Quando você adquiriu esse senso de humor? Você não devia brincar, Toran. Pode ser um ferimento na cabeça. O quê? É verdade? Ei, deixa eu dar uma olhada. Não, tá tudo bem. Minha cabeça tá boa. É que eu não tenho ideia de quem vocês sejam. Cadê o Gilo? Quer dizer, tá tudo bem? Cadê o Gilo? Ah, não. Cadê o Gilo? O Gilo perdeu o controle, né? Perdoe-me, você viu uma marionete usando o capuz vermelho? Dessa altura? Ah, agora isso tá ficando estranho, Seth. Tá vendo isso? Tora, não podemos manter Pida e Ven esperando. Eu sei, eu sei. Se não formos rápido, outro aldeão vai desaparecer.
Ei, consegue andar? Ou eu tenho que te carregar nas costas que nem eu costumava fazer? Eu não aceito corrida de estranhos. É melhor a gente não se envolver. Mas agora não temos como saber onde estamos e onde o Gilo está. Por enquanto, vamos fazer como eles querem. Se as coisas ficarem perigosas, a gente busca uma chance de escapar. Tudo bem, eu posso andar. Não seja teimoso. Eu te carregava o tempo todo. Não somos mais criança. Cresça, Tora. Vamos. Meu irmão! Que isso, cara? Bom, galera. Esse foi o início de Baten Kaitos Origin. Esse jogo não tem nem sequer a mesma pegada do Baten Kaitos anterior. Em absolutamente nada. Esse jogo é completamente diferente, tá? Vejo vocês no próximo episódio de Baten Kaitos Origin. Eu não vou estar trazendo todos os dias, tá? Mas fiquem ligados aí. Comentem. Fui!